Sejam todos muito bem-vindos ao canal Darkson na área, trazendo mais um vídeo insano. E hoje eu vou estar gastando mais 5 mil diamantes nessa conta de um inscrito muito humilde aqui do canal, que ele foi o que mais compartilhou o vídeo de ontem, beleza? Galera, ele ganhou, mas vai ter bem mais sorteio para vocês. Liga só, ele já tá no level 53, nunca comprou um passe. A gente vai deixar a conta do moleque muito gemada hoje, gastando diamantes. Ele já tem algumas skins aqui, ó, que ele pegou através de eventos. Eu não sei se ele já gastou diamantes ou não, mas os sorteios são para todos vocês, tropa, beleza? Liga só, doidão. Já tem esse pacote aqui também. Eita, mano, a conta dele tá muito bonita. E até o final do vídeo ela vai ficar muito insana. E galera, já vou lançar um sorteio para vocês. Assim que esse vídeo aqui bater a meta de 10 mil likes, eu vou estar doando dois gift cards de R$ 30 aqui pros comentários. Então, por isso, comenta muito, assiste o vídeo completo até o final e compartilha para todo mundo, pra gente bater essa meta rapidão e ter os ganhadores. Agora eu vou lá fazer recarga de diamante e já volto. Obrigado por ter chamado minha conta e eu quero que vocês aí que estão assistindo o vídeo deixem like e se inscrevam e compartilhem, que é só ter fé, mano. Pronto, já comprei bastante diamante e quem quer ser o próximo aí para mim tá gemando, assiste o vídeo completo que eu vou dar algumas dicas para vocês. Vou comprar esse airdrop especial aí, ó, que custa 99 centavos, bem o pacote do Rei Caveira, mais 300 diamantes e quem tiver também airdrop, me manda o print no meu Instagram e o link tá na descrição, eu posso estar comprando para vocês. Pronto, já comprei o drop, mais 300 diamantes para conta. Com certeza ele vai ficar muito gemado hoje. E galera, espero muito que vocês gostem do vídeo aí. Eita, mano, se liga só, já vamos vir aqui no cofre. Veio direto pro cofre, deve estar em pacotes. E já vamos abrir esse pacote aqui, doidão. Caraca, mano, já tá aí com o pacote do Rei Caveira, mais 300 dima. Galera, antigamente esse pacote do Rei Caveira era muito top, todo mundo gostava. Quem tinha esse pacote dava medo. Já estamos coletando aqui mais diamantes. Mais uma pedra da evolução. A conta do moleque tá ficando muito braba. Um projeto da incubadora. Com certeza a gente vai pegar a skin da incubadora. Mais uma pedra da evolução. Os tokens olho de gato. Eita, doidão. Se liga só, tem os novos eventos aí que a gente vai estar jogando para deixar a conta do moleque muito braba. Eu já vou vir aqui, ó, pegar a skin da incubadora, que tá muito top. Eita, mano, se liga só, bora pegar de cara então a verde aqui, ó, pra conta do moleque ficar insanamente insana. Eu quero saber quem vai ser o próximo, assiste o vídeo completo, vou estar dando dica para vocês aí ganhar o sorteio. Eita, doidão, já vou jogar nesse especial Royale e vamos vir aqui, ó, no novo evento que saiu, doidão, cadê? Bora lá, eu sei que ele tá aqui. Beleza, é esse aqui. Eita, mano, quem curte o Dino Angelical e o pacote Sombra Roxa, deixa o like aí, ativa o sininho de notificações que logo eu vou estar sorteando vocês. Ele já jogou aqui, ó, e pegou o máximo de 80% de desconto. Aliás, eu acho que o evento vai até 85% de desconto. Então bora lá, tropa, se liga só, doidão. Deixa eu ver uma coisa aqui, mano. Beleza, então já vamos pegar aqui, ó. Vou pegar o Dino. Caraca, doidão, será que eu consigo botar tudo aqui, mano? Eita, mano, já vou pegar tudo isso aqui, tropa. Mano do céu, vai dar pra pegar muita coisa na conta do moleque. Se liga só, doidão. Eita, vale muito a pena, ó. Pegar o Dino Angelical, pacote Sombra Roxa, é gelo, é quer dizer, frio intenso, Fênix Azul, amor está no ar. Eita, mano, o emote Kung Fu, mochila, parede de gel, Hayato, acho que ele já tem. Jaqueta Techwear, chinelinho, pet do robô. Caraca, doidão. Vou pegar tudo isso aqui, mano. Vale muito a pena. A conta do moleque tá muito brava. Eu vou zerar tudo, tropa. Tudo mesmo. Ó, não ficou nada de fora aí. Vai dar pra deixar a conta do moleque muito braba. De 13 mil diamantes seria. Foi pra 2.600, doidão. Caraca, mano. Valeu muito a pena, tropa. Vale muito a pena. Merece muito like nesse vídeo. Metralha, metralha, dedo no like aí. Pra que a gente bata a meta de 10 mil likes. Eu posso sortear aí para vocês os dois gift card de R$ 50. Doidão, se liga só, mano. Eu acho que deu um probleminha aqui, ó. E a gente vai ter que sair e voltar de novo no jogo. Se liga só, acho que foi porque eu tentei comprar tudo, mano. Bora vir aqui de novo. Eita, doidão, o que que deu, mano? Vamos tentar pegar tudo aqui de novo. Tropa, não sei o que que deu, mano. Eu acho que foi porque eu tentei colocar tudo aqui e acabou não indo, mano. Eita, se liga só, doido. Vamos tentar aqui, ó.
E a gente vai tentar a sorte. Bora lá, mano. Tem que vir. Agora vai vir, doidão. Mano, consegui comprar. Beleza, 80% de desconto. Vamos vir de novo e zerar esse evento aqui, galera. Caraca, doidão. A conta do moleque já tá muito braba. Ó, comprei tudo praticamente. Com 80% de desconto. Já ficou muito insano. Caraca, doidão. Deu muita skin. Bora mudar aqui, galera. Eu acho que não dá pra mudar mais. Tá de boas. O máximo que dá pra comprar a gente já pegou aí de skin. Esse evento vale muito a pena. Ele é tipo uma loja misteriosa, tropa. Se liga só, doidão. Vamos vir aqui conferir tudo que a gente já pegou. Olha só o tanto de caixa. Olha só o tanto de pacote que a gente já pegou. Beleza? Várias skins também. Ticket, a gente pegou muitos tickets. Eita, mano, eu curti demais. Se liga só. Cadê aqui? Jaqueta Techwear. Também era uma combinação insana. Antigamente era muito top. Essas duas skins aqui, ó. Fênix Azul e a skin do Dino Angelical, muito braba. Caraca, mano, eu curti demais mesmo. Já vamos abrir essas caixinhas aí e tentar pegar um pacote insano, mano. Bora lá. Mais uma vez, podia vir um pacote brabo. Peguei a 12. Agora eu gostaria que viesse o pacote do palhaço, mano. Bora tentar a sorte aí, galera. Mano, vem bastante token. Eita, se liga só. Depois eu troco lá, já vamos comprar então a incubadora, eu ia falar. Já vamos comprar o passe de elite pra conta do moleque ficar muito mais insana. Já foi comprado pela primeira vez o passe de elite aí, ele vai ter na conta dele. Agora é só correr atrás de cumprir todas as missões e deixar braba. Tropa, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Lembrando que o like me ajuda muito. E também a gente bate a meta aí e eu posso sortear vocês, tropinha, beleza? Sobrou 2 mil diamantes. A gente vai jogar agora no evento Farra dos Colecionadores. Aqui na loja, tropa. Eu acho que só vai faltar o Alok mesmo pra ele, beleza? Caraca, doidão, ó. Chapéu de palha. Já vamos pegar o chapéu de palha então, o moleque não tinha ainda. Bora pegar o chapéuzinho de palha. Pra ele ficar brabo demais. Eita, mano, o que que deu? Será que foi a internet, tropa? Mano, às vezes a internet dá uma bugada, mas já foi pego aí, doidão. Se liga só. Tá muito brabo. E agora vamos vir aqui no evento Farra de Colecionadores. Eita, mano, vamos tentar a sorte aí, tropa. Espero muito que você esteja gostando do vídeo. Já metralha o dedo no like, quem não deixou ainda. Quem não for inscrito, já se inscreve. Mano, já de cara eu peguei a mochila do Dia dos Mortos. Muita sorte. Beleza, vamos jogar nesse aqui, ó. Caixa de loot. Eita, mano, MP40. Bora lá, galera. Mano, vai vir, ó. Já veio a katana muito top, Guerra Imperial. Muito braba, eu curti demais. Já vamos diminuir um pouquinho aqui. Taco do desalmado também. Já foi pego. Pronto, bora continuar jogando só no giro de 1 aqui. Beleza, 1 giro. Tá 9 diamantes. A gente vai tentar só te pegar alguma coisa aqui, ó. Bora, bora, bora. A internet não tá ajudando muito. Mais uma caixa de loot. Eu acho que essa caixa aí a gente já tinha pego. Eita, mano. Bora dar a sorte aí de pegar a bandana ou a parede de gel, galera. Eu vou estar jogando mais vezes no de 99 para mim conseguir, ó. Peguei a mochila de rena. É uma mochilinha rara também. A skin do carro de corrida, muito braba. Caraca, doidão. Peguei a parede de gel, tropa, muito fácil também. Essa parede é muito insana. E a conta do moleque já tá ficando muito braba. Eita, mano. Depois vocês vão olhar aí se realmente ela ficou gemada. Eu acredito que sim, tropa. Caraca, doidão. E galera, já vou fazer o seguinte, ó. Eu falei que tinha mais um sorteio. Pra quem compartilhar muito esse vídeo aqui, beleza? E se a gente bater essa meta aí de 10 mil likes, eu também vou estar escolhendo um comentário pra mim fazer o próximo vídeo aí, ó. Na conta desse inscrito, gemando, gastando mais de 5 mil diamantes, beleza? Então, eu não tenho ainda a pessoa que eu vou gastar diamantes no próximo vídeo. E o próximo pode ser vocês. Já comenta, compartilha muito, que eu quero ver se compartilhou mesmo bastante, beleza? Já vamos vir aqui, tropa. Vamos dar uma olhadinha de novo no cofre pra ver tudo que a gente já pegou, é doidão. Se liga só, essas aqui foram as caixinhas. Aqui são todos os pacotes. Já vamos abrir esses pacotes aqui também. Esse ele tava ali colecionando. Amor está no ar, muito brabo. Pacote sombra roxa, doidão. Esse é muito brabo. Muitas pessoas me pedem, mas através dos sorteios aí eu vou conseguir gemar a conta de vocês, beleza, galera? Se liga só, doidão. O passe já foi comprado também.
Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos vir aqui na loja, comprar algumas caixas muito brava. Cadê, mano? Vamos dar uma olhadinha aqui em coleção, tudo que a gente já pegou também. Esse emote. Essa mochila aqui também. Essa é muito braba, a gente pegou no evento. As caixas de loot, prancha. Eita, esse aqui a gente pegou, ó. Muito top. Skin do carro a gente pegou todas aí, ó. Que ele não tinha ainda. Vamos vir aqui em armas, que eu quero ver aquela katana ainda, beleza? Se liga só, doidão. Cadê, mano? Essa aqui a gente pegou agora há pouco. Skin da espingarda também. Zumbi a gente pegou agora há pouco também. Armas de contato. Tropa, a gente não pegou a panela. Mano, por que que diz aqui a panela? A gente não pegou, acho, mano. Bastão, mano. A gente pegou esse bastão aqui. E essa katana, ela mostra no lobby. É uma katana muito braba também. Eita, doidão. Eu curti demais. Já vamos vir aqui na loja, então, que eu vou comprar mais caixinhas dessa aqui, mano. Bora tentar a sorte aí, galera. Vamos ver se eu consigo pegar o pacote do palhaço, mano. Podia vir, doidão. Vamos ver quantos que falta. Mais 11 caixas eu já pego o pacote do palhaço. Bora tentar a sorte, mano. Vem, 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 vem. Tem que vir o pacote do palhaço, doidão. Agora vem, mano. Eita, mano, o que que veio agora? Veio o pacote feminino do palhaço. Caraca, doidão. E eu consigo pegar o pacote masculino também. A conta do moleque tá insana. Quem vai ser o próximo aí, comenta aqui embaixo. Beleza, galera? Batendo mais de 10 mil likes, eu dou dois gift cards de R$ 30 pros comentários. E também escolha um comentário para mim fazer o próximo vídeo gemando, gastando 5 mil diamantes. Mano, aqui, galera. Aqui eu vou pegar algumas caixinhas dessa aqui também, doidão. Bora tentar a sorte aí, ó. Não, vamos tentar pegar a calça down pra ele. Eu acho que ele não tem a calça down, mano. Bora ver aí, não tem a calça down. Então vamos tentar pegar a calça down pro moleque. Bora, calça down. Veio a down, só que feminina. Em calçadão masculina, doidão. Não veio. Bora calçadão agora, mano. Caraca, veio calça prosperidade branca. A down é mais top aí. Bora, agora vai ser, mano. Não foi, mas tá de boas também. Eita, mano, se liga só. Bora pegar uma caixinha dessa aqui. Tentar a sorte aí. Com 14 a gente não consegue pegar nada, galera. Caraca, mano. Já vamos vir aqui então no Sorte Royale. Beleza? E já vamos tentar a sorte aqui também. Tropa, a gente tem 13 tickets. Aliás, eu acho que eu vou deixar esses tickets aqui, galera, para ele tá jogando aí na próxima incubadora, que vai vir amanhã, insana também. Então eu não vou gastar os tickets, mano. Bora deixar o moleque tentar a sorte. Eita, mano, se liga só. Vamos jogar nesse Diamante Royale aqui. Olha só o tanto de tickets que eu tenho do Diamante Royale, mano. De repente a gente consegue pegar a skin pro moleque. Vamos fazer o seguinte, vamos jogar uma de 10 aqui rapidão. Bora lá, mano. Podia vir o pacote. Vem, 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 vem. Pacote, mano. Caraca, doidão. Não veio ainda. Vou trocar esses estilhaços aqui, ó. Por dois tickets do Diamante Royale. Bora lá, mano. Bora, dois. Tá de boas. Vamos jogar aqui. Agora vem, mano. Vai vir o pacote, mano. Um cubo mágico. Vem, vem, caixa dourada, mano. Eita, tá de boas. Bora jogar a última. Tá insano. Vamos jogar uma de 9 e tentar a sorte. Caraca, doidão. Já tá brabo demais. E vamos vir aqui no cofre conferir tudo que a gente já pegou, mano. Beleza? Os pacotes já. Olha só os dois pacotes que eu peguei com as caixinhas. Muito fácil também. Galera, eu acho que eu peguei uns 6 ou 7 pacotes na conta do moleque, mano. Se liga só, doidão. Ele tá muito brabo. Caraca, mano, a conta do moleque tá insana. Então, tropinha, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esmaga o dedo no like aí, compartilha o vídeo para todo mundo, para que a gente bata essa meta de 10 mil likes e eu possa sortear vocês, beleza? Deixa muito like, até o próximo vídeo. Falou, fui. Galera, eu não comprei o personagem Alok nessa conta, porque há pouco eu lembrei que ele já tem o Alok insano. Eita, mano, se liga só. E o personagem Alok é o mais pedido entre todos aí, ó. O brabo. Então, como ele já tinha aí, eu não peguei, beleza, tropa? Eita, mano, já tá muito insano, tá muito gemadão. E eu espero muito que ele tenha gostado.